Eu ia esperar até o seu aniversário pra vir aqui te dizer o quanto eu te amo. Mas como nessa vida tudo acontece tão de repente, eu vim agora, nesse momento, pra te dizer que eu te amo, que você é da minha família, que não importa o que aconteça, eu sempre vou estar do teu lado, te ajudando, todos os momentos, na alegria e na tristeza. Não importa se terminou com o boy, vem cá comigo, porque o máximo que vai acontecer, eu te dou uma surra por ser tão trouxa por chorar por um garoto. Amiga, vaca rapariga, você é minha. Não importa, eu te chamo de puta e tudo que é coisa, mas você é minha. Não é porque te conheço há uns 10 anos, sei lá, uns meses, que você não deixa de ser importante. Porque tu sabe, né, que se não fosse por você, eu não seria eu. Eu não sei como te agradecer por fazer parte da minha vida.